chegando. A nova etapa. Alá você, Maru, vivendo no mundo. Participe do canal, se inscreva no canal. São Bento do Mundo, a 1 quilômetro. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Estamos chegando a São Bento do Mundo. Mais um. Uma cidade para levar até você as belezas do Brasil e do mundo. No canal Maru, vivendo no mundo. Alô você. Estamos chegando a São Bento do Una, cidade da galinha. Aqui tem a corrida da galinha todo ano, né? Aqui tem 60 mil habitantes. Cidade grande. São Bento do Una. Participe do canal, se inscreva no canal. Faça com que nosso canal cresça. Estamos chegando a São Bento do Una. São Bento do Una. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Cidade de São Bento do Una. Nós viemos aqui da região de Caetés para cá, né? Tem um posto novo aqui na entrada da cidade. Tem um. Deve ser uma feira de gado aqui, a feira de gado de São Bento do Una. Feira de gado. São Bento do Una. Estádio aqui, estamos na frente do estádio São Bento do Una. São Bento do Una. São Bento do Una. Estamos na cidade de São Bento do Una. São Bento do Una. Daqui a pouco procurar um lugar para almoçar, que a gente almoçou ainda. Vamos dar uma volta, daqui a pouco a gente procura um lugar para almoçar. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Participe do canal, né? Faça com que nosso canal cresça. Estamos em São Bento do Una. Chegamos pela primeira vez nessa cidade, que é o terminal rodoviário da cidade. Terminal rodoviário da cidade, São Bento do Una. Participe do canal, se inscreva no canal, faça com que nosso canal cresça. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Tem uma igrejinha ali. Escola Municipal Parque Dom Bosco. Deve ser religioso, né. São Bento do Una. Alô você. O sindicato aqui dos funcionários públicos e tudo mais. Sindicatos. Esse é o banco dos sindicatos. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Estamos em São Bento do Una. Estourou um cano aqui, tá molhando a cidade toda. Participe do nosso canal, Maru, vivendo no mundo. Olha você. Estamos andando aqui na sua cidade, São Bento do Una, no canal Maru, vivendo no mundo. Já viemos
de várias cidades aí, né? Estão levando as belezas do Brasil e do mundo para você que está em casa, né? A cidade tem... tradição da galinha, corrida da galinha aqui, São Bento do Una. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Andando aqui na cidade de São Bento do Una. São Bento do Una. 60.567 habitantes. Já está grande. Fundada em 1825. 1825. Aqui já começou. Já existia gente aqui nessa cidade. Tem 60 mil habitantes. São Bento do Una. São Bento do Una. Alô você, Maru, vivendo no mundo. São Bento do Una. Participe do canal, se inscreva no canal. São Bento do Una. Proibido, vamos pro carro. São Bento do Una. Alô você, Maru, vivendo no mundo. Daqui a 2 anos eu vou ficar 100% no mundo, 100%. Por enquanto não estou, porque eu ainda estou trabalhando, né? Sou professor na cidade de Cumaru, Pernambuco. Mas tenho esse prazer de viver no mundo e mostrar a vocês as belezas do Brasil e do mundo. Tá? Então eu estou aqui, mais uma vez, aqui na cidade de São Bento do Una. Tá? Cidade de São Bento do Una. Prefeito Pedro Alexandre. Pedro Alexandre. Aê, meu prefeito Pedro Alexandre. São Bento Una, 60 mil habitantes, fica 215 da capital pernambucana, 215 da capital pernambucana, São Bento do Una, São Bento do Una. Alô você, Maru, vivendo no mundo.